Olá, bom dia, minha querida Cáceres, bom dia, meu povo, bom dia, minha gente. Aqui, Wilson Campos, o Café no Bule. Este é o programa Olho Vivo da Cidade, o programa que grita em sua defesa, ao vivo de segunda a sexta-feira, aqui pelo SBT, Canal 8, em Cáceres, Estado de Mato Grosso, no Alto Pantanal Mato Grossense. Estamos ao vivo também lá no Facebook, na nossa página TV de Calvados. Estamos ao vivo também lá no YouTube, nosso canal, o endereço SBT Cáceres. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Veja hoje, sexta-feira, 26 de abril de 2024, aqui no Campeão de Audiência, na hora do almoço da nossa cidade.